meninas e meninos, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer uma coisa super rápida, que é roleta de decoração de slime. Eu acho que eu nunca fiz isso aqui no YouTube, hein? Então eu vou ter 4 rodadas, então dá pra mais ou menos sair tudo. Mas só que não vai sair tudo, né? Aí aqui está a minha roleta, que tem bolinha de isopor, arroz e corante. Então, é micro, tá, gente? Então, eu achei bem bonitinho, então eu quis colocar, tá? Eu cortei as almofadinhas de proteção para pescoço, que vocês sempre acham, tá? Então, vamos rodar. Bolinhas, bolinhas. Ai, gente, saiu corante, o que eu menos queria. E a minha slime já tá pintada, mas bora decorar. Eu vou colocar aqui. Tomara que pegue a cor, né? E, gente, não podia misturar, então eu vou colocar aqui. O meu corante é em gel, então eu tive que misturar. Vamos rodar de novo. E deu. Passa mais uma. Passa mais uma, passa mais uma, passa mais uma. Ah, gente, eu escrevi arroz errado, mas deu arroz, tá bom? Vou colocar só um pouquinho, que pode sair mais, né? Vou girar de novo. E já foi 2 rodadas, só tem mais 2. Tomara que dê bolinhas, né, gente? Porque aquelas bolinhas vai ficar muito... Deu mais corante. Nossa, eu acho que eu vou acabar com o meu corante aqui nesse vídeo ainda, hein? Graças a Deus, gente, deu bolinha e eu tive que pausar o vídeo porque o tempo de gravação é pouco. Então, eu vou passar de novo e colocar as bolinhas. Eu, no caso, coloquei bastante, agora eu vou girar e já volto. Arroz. Tomara que não caia mais arroz, porque meu arroz que eu coloquei aqui acabou. Corante. Gente, tem mais arroz, eu vou colocar. Coloquei, gente, agora vamos para a próxima coisa, que é a última. Gente, eu esqueci de filmar. Ah, não, tá aqui ainda, né? Saiu bolinhas, então vou colocar o resto. E foi em toda a minha bolinha e acabou minhas vezes. Eu acho que eu passei de 4.